vamos ao brunch. Vamos ao brunch. Mas temos sempre vir a casa, não? E são... Que horas, mãe? 9:30, quase. 9:25. Agora vou buscar o biquíni, porque depois vamos para a praia. Mas primeiro vamos ao brunch. Pessoal, então é assim, nós saímos da praia, viemos tomar banho super rápido a casa e fomos a uma zona aqui mais perigosa de Cabo Verde e não levámos telemóvel, ninguém levou telemóvel, só levámos basicamente chave de casa e chave do carro. Jantámos um peixe, ai agora não estou a lembrar do nome do peixe, mas é tipo um peixe tipo frito, estava tão bom. Tão bom, era picante. Eu amei. E eu não sou fã de peixe, digo-vos já. Jantámos, viemos para casa, estivemos agora a ver um filme. A minha mãe foi agora levá-las a casa. E é isso. E vocês não têm noção que eu estou toda vermelha da cara, nos braços. As minhas pernas é o único sítio que está bronzeado. A minha barriga, o meu rabo... Tudo queimado, tudo queimado. Eu estou... As minhas costas... Ai, vocês não têm noção. Eu publiquei no Insta, portanto vocês devem ter noção. Mas, já, estou completamente uma lagosta. Mas pronto, foi esse o meu dia. Vou agora ver um pouco da série. Que vimos um filme, mas eu agora vou ver a série. E depois vou dormir. Já é 12:15. Daqui a nada, eu devo ver um episódio ou dois e vou dormir. Beijinhos! Obrigada. Ah, já vamos. E as bananas são só três? Sim. A famosa cachorra. Aqui em Cabo Verde e ontem eu não gravei mais nada depois da cachupa porque nós fomos ao... Como é que se chama? Ai, não me lembro do nome, gente. Mas era um sítio tipo... Era tipo assim umas feiras, sabem? Tipo com bué de cenas para comprar, tipo lembranças, roupas, tipo essas cenas. Bué fixe, eu adorei. Só que era assim um pouco mais perigoso, então também não levei o telemóvel. Não quer ser roubada, né? E depois não tinha bolsos porque eu estava de vestido. Então, já. Yeah. São agora 11:06. Eu já acordei tipo há meia hora, tipo 40 minutos. E lembrei-me agora de gravar porque eu ia-me começar a despachar. Porque hoje vamos para a Ilha de Maio e eu estou tão ansiosa. Vamos para as praias de lá e as praias são lindas, pelo menos nas fotos. E estou super ansiosa para ir. O barco é às 5, mas nós temos de estar lá tipo às 3. É tipo um aeroporto, tem que ir bué do tempo antes. E não estou nada ansiosa para a viagem, porque são 2 horas de barco. E 2 horas é muita coisa. Eu vou descarregar uns episódios da minha série, meto os fones e vou o caminho todo entretido. E é isso, malta. Eu vou fazer a mala, vou-me despachar. Porque vamos ficar lá até domingo, hoje é sexta, e é isso. Gente, e não é que eu estou aqui a tirar o rímel para ir tomar banho, e lembrei-me, quando nós fomos ontem, era Sucupira, acho que é assim que se diz, mas yeah, aquilo é tipo onde podes comprar várias coisinhas, tipo roupa, ténis, lembranças, tipo lá tudo. E eu quero é fazer umas tranças, que elas fazem aqui tranças e eu queria fazer umas. E é isso, lembrei-me do nome e quis vos vir aqui dizer. E é isso.
3 horas do barco e ainda não saímos. O barco já parou, mas ainda não saímos. Estou com uma fome assustadora. Gente, não dá para ver na câmera como esta água linda. Tipo, é linda, maravilhosa. E na câmera não dá para ter percepção. Gente, fui atacada por um gafanhoto. Um não. Vários gafanhotos. Não, mas a verdade é que passámos ali só. Estava a chorar. E ainda está aqui a lágrima. Não está nada. Isso é no canto do olho. No nariz. Olha, e houve um que me foi para a cara. Eu entrei em pânico. E elas começaram a gozar comigo. A João foi a única que me defendeu. Pois fui. Sozinha. Hoje eu vou pegar naquele gafanhoto. Jantámos e agora viemos a outro restaurante, ao restaurante que viemos almoçar, só para comer pizza de Nutella. Nós éramos para ter pedido um almoço, só que depois não quiseram porque já era tarde, então viemos agora aqui. Não. Oh, não está inteiro. Encontrei um inteiro. Opa, sério. Encontrei mais dois, mas este parece ter aqui um bicho. Ai, que nojo. Deve estar morto, não é? Mas isto é muita coisa. Gente, basicamente, hoje como é o último dia aqui em maio, e a ilha é uma ilha muito pequenina, nós alugámos esta pick-up, né? E estamos a dar a volta à ilha de carro, basicamente. Eu fiquei chocada com estes búzios, eram imensos, a maior parte estava partido, só que nós andámos lá à caça para levar umas lembrancinhas para as amigas, né? E é isso, agora estão ali a ver as ondas, que são gigantes. Eu vejo daqui, as ondas aqui são gigantes. E é isso. Eu estou super cansada, não sei. Eu até dormi bem, mas estou bem cansada, não sei explicar. Agora vou, e como está vento, vou ficar aqui um bocado no carro. E é isso.
A areia está a escaldar. Sair. Ready to move! Vamos agora para o barco para voltarmos para Santiago Praia. Ai! Epá, é mesmo normal. Helena, conta o que é que aconteceu ontem. Ontem estávamos as duas e no ministério que era da agricultura e da pecuária. Estava um senhor a chamar-nos e quando nós olhámos estava ele com um pilinho de fone a fazer assim. Trágico! Ela não viu, mas ela ficou com vontade de ver. Não, perguntei eu também. Inês, mostra lá o teu método para não enjoares no barco. Tapar um umbigo com um adesivo. Aquele senhor disse que era com uma moeda. Enfim. Ela vai sentar que ele vai aguentar. Eu vou vomitar agora ter isto apertado. Bem, gente, como viram, já estou em casa, já jantei. E chegámos ao fim da parte 2 aqui das férias de Cabo Verde. Amanhã começo a fazer a parte 3 e espero que tenham gostado. Beijinhos!